começando mais uma live de sábado. Essa é uma iniciativa da Academia Central Kung-Fu para trazer para esse momento que a gente está vivendo de isolamento, de quarentena, alguns temas para a gente refletir, para a gente aprender e conhecer um pouquinho mais sobre arte marcial. Hoje com a gente um grande amigo, Alexandre Ferro, né? Ele que é graduado em psicologia pela PUC Campinas em 2016, é formado na abordagem Gestalt Terapia e tem especialização em identificação e prevenção de comportamentos suicidas e psicologia hospitalar. Ele atende seus pacientes na clínica Satori GT e atualmente também online. E além de tudo isso, também é faixa preta em Kung Fu. Tudo bem, Alexandre? Tudo bom, Sifu? Obrigado, viu? Legal. Pela apresentação e pelo convite. Que bom. Queria agradecer. Alexandre, a gente conversou um pouquinho antes, durante a semana. A gente vai tentar falar sobre saúde mental, e não só as relações da arte marcial, mas também esse momento de quarentena. Você pode começar falando um pouco sobre o bem-estar psicológico e a saúde mental? Opa, claro. Acho que é importante revisar alguma coisa para quem já participou da palestra anterior que a gente já teve em outros lugares. Sempre, quando a gente fala de saúde e saúde mental, da gente lembrar que hoje não é mais aquela coisa que era muito antigamente a saúde como sinônimo de ausência de doença, né? Não é mais que hoje em dia quem é saudável não tem mais uma ausência de doença do corpo, não é que tem uma saúde perfeita, isso é uma questão mais utópica, vamos dizer assim, né? E a saúde hoje ela está relacionada com muitas coisas, né? De acordo com a Organização Mundial da Saúde, que tanto a gente está ouvindo falar agora, inclusive, né? Pela questão da quarentena, mas que tem muitos fatores, que são fatores sociais, fatores econômicos, de alimentação, de trabalho, de educação, de nível de renda, de moradia, do ambiente que a pessoa vive, onde que ela mora, e muitas outras coisas, né? Você quer a gente continua, eu posso continuar falando ou a gente vai fazer como uma forma de... Fala, tá certinho, vai falando. Então você estava explicando, para quem não conhece, o Alexandre até desenvolveu um material, virou um folhetinho, um folder, que fala justamente sobre a saúde mental e sua relação com a arte marcial. Tá dando, é para ver um pouco, tá com o reflexo na tela, agora vai ficar melhor. Isso. De reflexo. Tá um pouquinho embaçado. E você estava explicando sobre a questão que a saúde mental envolve outros fatores além da ausência de doenças, né? Envolve outros fatores. Isso. Tá bom. A gente viu também que nesse momento que a gente está vivendo, a saúde mental tem sido um tema muito presente, né? Como que a saúde mental ela tem sido atingida por essa quarentena? Você pode explicar um pouquinho as questões de sofrimento, ansiedade, estresse? Claro. Como eu estava falando nessa questão de... São muitas questões que estão envolvidas com o adoecimento mental e com a saúde mental também. E o que acontece agora é que, devido à quarentena, devido a essa pandemia que a gente está vivendo, que não é só uma coisa, ela é inédita, né? Para começo de conversa, é uma coisa inédita, porque nunca aconteceu isso antes, pelo menos no meu tempo de vida, acredito que no tempo de vida dos meus pais e dos avós também, nunca houve um momento em que a gente precisou ficar dentro de casa por um tempo indeterminado. Então, começa por aí, isso já é uma novidade, não precisa necessariamente ser uma novidade para a humanidade, mas é uma novidade para os tempos de hoje, né? Em que a gente já tem toda a questão do cuidado com a saúde, da vacinação e muitas outras coisas, a gente não imaginava que ia ter um tempo que a gente fosse ficar dentro de casa. Isso acaba afetando todos os fatores que a gente estava falando agora há pouco, né? As questões sociais. A gente fica em casa, fica difícil de ver as pessoas que a gente gosta, que a gente conhece, a gente tem que evitar. Tem pessoas que conseguem, que moram junto com as pessoas que gostam, mas ainda assim não vê os amigos com frequência. As relações sociais, elas estão, como é que eu posso colocar? Elas estão sendo afetadas por isso, né? A distância existe, apesar da gente estar vivendo um momento na sociedade que a gente consegue ter um contato à distância mais tranquilo, mais rápido, né, que é a internet.
o contato físico ele ainda é importante, ele sempre vai ser, porque é uma questão natural, você poder ver outra pessoa tocar. E na nossa cultura, a gente tem muita questão do toque, dessa distância pessoal entre eu e o outro ser curta. O que a gente faz quando a gente acaba de encontrar alguém que a gente gosta? A gente dá a mão, a gente dá um beijo no rosto, a gente dá um abraço. Isso já significa agora, nesse momento, um perigo, né? Que é o perigo do contágio da doença e da transmissão para as outras pessoas também. Então, querendo ou não, isso cria uma distância. A hora que a gente encontra alguém que a gente gosta, a gente fala, opa, peraí. A primeira reação do corpo é, você vai lá fazer aquilo que você está acostumado, que é dar a mão, ou ir para dar um abraço, aí você para e pensa, não, pera. Né? Isso se você não está ficando dentro de casa, ou se alguém vem até a sua casa. Né? Então, isso começa a gerar uma certa estranheza, que às vezes nem é tão percebido assim. Né? Mas, não só isso, muitas outras coisas. Tem tanta gente que está com medo de ser mandado embora, na questão do trabalho, tanta gente que está precisando parar, tanta gente que está perdendo renda por conta disso, né? É uma necessidade. Isso gera tanto sofrimento, porque às vezes a pessoa não tem outra saída, ela depende daquele comércio. Ela tem que ficar trancada em casa, ela não vai conseguir o trabalho dela. Imagina o sofrimento, né, de quem faz isso. Eu, pela minha profissão, eu como sou psicólogo clínico, como você falou, ainda não atuo na área hospitalar, mas tenho intenção de ir. Eu posso fazer, optar pelo atendimento online. Não são todas as pessoas que gostam disso também. Então, apesar de eu poder trabalhar online, eu também sofro com as consequências da quarentena e da pandemia, né? Também sou parte do grupo de risco, tenho pessoas em casa que fazem parte do grupo de risco, né? Então, isso gera uma outra preocupação, isso estou falando da minha experiência, mas é como um todo, para todas as pessoas. E Alexandre, Então, Oi, pode falar. eu queria que você falasse um pouquinho sobre a questão do autocuidado, a definição desse termo e como ele é aplicado agora na quarentena. Autocuidado, agora, nesse momento que a gente está vivendo, ele significa o quê? A princípio, é o cuidado de evitar contato físico, de ficar dentro de casa, tá? Isso principalmente aquilo que a Organização Mundial da Saúde está falando. Só que o autocuidado em relação ao adoecimento, à saúde mental, nesse momento, significa o quê? Não, apesar de termos que ficar em isolamento, não significa que estamos completamente isolados. Então, é o cuidado no contato com o outro. Nesse momento, é um momento mais de autocontato, né? Não o contato com o mundo externo, mas o contato com o mundo interno. Digamos isso no contexto da psicologia. Isso quer dizer, ficar dentro de casa durante tanto tempo, né? Não é fácil. Ainda mais na rotina que a gente vive. Então, a gente tem que tomar uma série de cuidados e prestar atenção em tanta coisa que agora começa a ficar tão visível que antes não era. Era como se a gente tivesse trocado o óculos. A gente tinha miopia, agora a gente tem hipermetropia, né? Brincadeiras à parte aqui. Então, as coisas que estão próximas começam a nos afetar de uma outra maneira, né? Começamos a ter incômodos, conflitos dentro de casa, começamos a ter conflitos fora de casa também com outras pessoas. Uma série de coisas, né, que não dá para prever tudo. Isso vai de cada um. O autocuidado, ele significa exatamente isso, é perceber essas coisas agora e ter o momento de entrar em contato com isso. O que isso significa? Tomar as devidas medidas e cuidados com essas coisas que estão acontecendo, né? Apesar de estarmos isolados e nessa solidão, vamos usar esse termo, não significa que temos que estar solitários. Né? Podemos ter contato com as pessoas que a gente gosta através da internet ou, se possível, né? Se não for possível e se a gente precisar encontrar alguém fisicamente, como uma iniciativa que eu vi, por exemplo, do Ellison, que eu achei muito bacana, né? Ele se dispor para poder realizar compras para as pessoas que são do grupo de risco, que são idosos, que é esse tipo de apoio, esse é um tipo de contato também que é importante. Às vezes o nosso autocuidado não é o suficiente, demanda um cuidado de fora também, devido a todas essas circunstâncias. É difícil de prever tudo isso, de saber o quando que a gente vai precisar de um cuidado. E essas Você pessoas fala têm alguma coisa? adotado várias iniciativas, né, como aqui em Campinas, o Varal Solidário e outras ações, né, onde a gente tem despertado essa responsabilidade de não só se cuidar, mas também cuidar das pessoas queridas, né? E você falou também Isso. da questão do autocuidado envolve outros temas, por exemplo, a alimentação. Isso. Alimentação. O que que acontece?
Para quem não tem problema de alimentação, pode ser que comece a desenvolver, não necessariamente vai. E para quem tem algum problema de alimentação, em relação, por exemplo, à obesidade ou à anorexia, qualquer outro tipo de coisa, isso pode se agravar. Por quê? A comida, ela é, ainda hoje, muito vista como uma forma de recompensa. Então, se a gente está dentro de casa, começa a surgir tanto conflito, tanta coisa, a gente já não está se movimentando tanto quanto a gente estaria fora de casa. Então, a gente começa é muito fácil de descompensar isso na alimentação, seja na alimentação de ingestão de alimentos ou de líquidos, né? No sentido de desenvolver um pouco mais, não que você vá virar um alcoólatra nessa quarentena, mas se você tem tendência ao alcoolismo e você já está se alcoolizando com mais frequência, a tendência é aumentar. Não significa que estamos correndo o risco de virar alcoólatras nem nada assim, tá? Mas o que acontece? O nosso corpo funciona como um todo. O problema da gente não se alimentar direito, ainda mais na questão dessa quarentena, é que isso vai dificultar o nosso equilíbrio na questão da saúde. Então, o desequilíbrio na alimentação, consequentemente, vai desequilibrar o nosso emocional. Tá? Exatamente, por exemplo, por esse motivo, vou tentar explicar de maneira mais simples, mas esse motivo de estou cansado, estou estressado, eu vou descontar na comida. Ou, hoje eu estou entediado porque é quarta-feira, eu não saí de casa, eu não vou trabalhar, não tenho nada para fazer, eu vou beber uma cerveja. Eu nunca bebi cerveja de quarta-feira. Estou dando um exemplo bem caricato aqui. Mas é isso. É um dos. E para a gente desenvolver um pouquinho mais esse tema, tá junto com a gente a Daphne. No sábado que vem, nesse mesmo horário, a Daphne vai estar então falando sobre nutrição, a quarentena e as artes marciais, já fazendo a propaganda do próximo sábado, tá? Alexandre, durante a semana você também falou que as atividades de casa podem ser uma forma de encarar bem a quarentena, né? Explica um pouquinho mais sobre isso. Isso. Como eu estava falando um pouco mais atrás, a nossa rotina hoje ela é muito variada. Depende da nossa profissão, depende do nosso contato com as pessoas à nossa volta. Mas o fato é que a gente fica dentro de casa praticamente em dois momentos, que é quando a gente acorda e quando a gente vai dormir, né? Muita gente acorda, vai trabalhar, vai estudar, vai sair de casa. Tem um momento que sai de casa, seja para fazer exercício, para estudar, para trabalhar e volta para casa. Agora a gente só está em casa. A gente trabalha em casa. A gente come em casa, a gente cuida das pessoas em casa. Então, inevitavelmente, a gente começa a ter mais oportunidade de fazer outras atividades dentro de casa que a gente não fazia, que é limpar a casa, cozinhar, desenvolver esse tipo de habilidade, né? Fazer hobbies, escutar música. Atividades que tanto servem para a casa quanto atividades que são para o hobby. Essas atividades, elas são muito importantes, né? Pode ser que seja uma oportunidade de desenvolvê-las e são atividades, habilidades e tarefas. E falando sobre hobbies e leituras, a importância de você selecioná-las nesse período de fake news, né? O que você vai buscar, né? Explica um pouquinho disso, quanto a gente está sujeito a, por exemplo, só notícias ruins ou fake news ou. Uma das sugestões que eu dei era do seguinte, da gente tomar o cuidado de filtrar as notícias que eles não recebem, né? Hobby das leituras, por exemplo. A gente está, mais do que antes, a gente está muito antenado nas novas notícias. E o que acontece é, o excesso de notícia ruim, ele pode nos afetar de alguma forma. Se eu fosse explicar isso de uma maneira fisiológica, a gente receber esses estímulos no nosso cérebro, eles acabam afetando a nossa configuração. Não que não seja, não que o importante, que o saudável é evitar a notícia ruim, mas focar apenas naquilo que causa sofrimento, naquela notícia que pode ser um fator que vai intensificar esse sofrimento, né? Então, assim, é importante a gente saber do perigo do coronavírus, é importante a gente saber das necessidades dos cuidados para evitar esse contamínio, né? Quais são os riscos, quais não são. Mas focar nisso e viver isso, respirar isso o tempo todo, pode não ser muito tão saudável assim, né? Isso gera angústia, gera sofrimento. Agradecer a presença aí do pessoal que tá entrando. E aí, acho que a Rosimeire falou que, às vezes, quando você se entretém numa atividade de casa, isso serve como se fosse uma terapia, né? Numa linguagem mais comum. É isso, né? Você Isso. desenvolver uma Isso. atividade, uma tarefa, conseguir o prazer dessa tarefa, para isso aliviar seu estresse. Isso. Por quê?
Posso explicar brevemente, assim, vou tentar explicar isso de uma forma mais fácil de entender. Uma da parte do processo de terapia dentro do ambiente da clínica, que é o ambiente mais controlado, é o quê? É o favorecimento do contato da pessoa com ela mesma, do autocontato. Nota que a gente está falando muito de autoconhecimento, autocuidado, autocontato. Então, dentro do ambiente de terapia, a gente favorece o autocontato da pessoa para que ela possa perceber algumas coisas e desenvolver uma forma natural dela mesma para ela poder mudar essa forma de lidar com as coisas, né? Isso bem a grosso modo, tá, gente? Não levem isso tão ao pé da letra, assim, é muito complexo, não temos tempo para dar uma aula de gestalt terapia aqui, psicologia. Mas o que acontece é que dentro de casa agora, esse tempo de autocontato, ele é estendido, querendo ou não. Né? Conforme eu estava falando dessa questão do trabalho ser em casa, do cuidado ser em casa. Né? É um tempo de você ficar mais sozinho com você mesmo. E aí, essas atividades que eu estava falando do hobby, da leitura, do desenho, e música, tudo que você puder fazer que envolva criatividade é de extremo benefício para a saúde mental e para a saúde física consecutivamente. Né? Porque. Oi? Conclui. Pode falar, terminar. Porque o processo criativo, que a gente chama isso, né? É um processo de envolver a criatividade, desenvolver a criatividade, ele favorece a mudanças de paradigmas antigos que estavam rígidos e que estavam causando sofrimento. Então, talvez é uma hora mais de repensar, refletir sobre a vida do que de ir atrás de planos. É isso que eu quero dizer em outras palavras. É o olhar para dentro, né? Aproveitar esse momento de isolamento, O olhar para dentro. quarentena, para olhar para dentro. A gente está participando, está recebendo algumas interações. A Elisângela lembrou a questão de atividades manuais, artesanato, jardinagem, como exemplo dessas atividades que você pode se envolver, né? Tá. Muito bem, exatamente. E agora eu queria entrar num ponto especial, que são as atividades físicas, que é a nossa especialidade. A gente tem dado algumas aulas online, o pessoal está participando. A gente pretende, inclusive, aumentar essa oferta de aulas. Né? Já temos aulas pelo aplicativo YouTube, pelo Facebook, pelo Instagram. A gente está se renovando, a gente está se adaptando a ensinar também de forma online. A gente sabe que é difícil, a gente tinha um contato diário com o aluno, olho no olho, esse toque que você comentou, mas agora os tempos são outros e a gente está se especializando então nesse ensino virtual. Tá? Fala um pouquinho da importância da prática regular das atividades físicas nesse momento. Só para ressaltar aqui, isso que você está falando das aulas online, isso representa uma adaptação criativa, né, da nossa vida para essa demanda que temos atual. Demanda da nossa criatividade lidar com o que está acontecendo. E é exatamente esse o ponto: ficar dentro de casa, querendo ou não, vai ser diferente para tanta gente, porque depende do espaço que você tem dentro de casa. Tem gente que tem muita coisa dentro de casa. Tem um espaço pequeno, tem gente que tem muita coisa dentro de casa, tem um espaço grande, então o espaço para a pessoa dentro de casa continua sendo pequeno e vice-versa. Mas é mais importante agora manter esse movimento físico, essa atividade física ativa do que nunca, né? No sentido do quê? O físico é mais uma forma de você entrar em contato. As artes marciais têm esse ponto em questão da saúde. A gente lida com dor, a gente lida com suporte, suportar desconforto, a gente lida com um monte de coisa que a gente muitas vezes evita no dia a dia, né? Ninguém gosta de se sentir desconfortável, mas de repente a gente tem esse desconforto tem um sentido diferente nas artes marciais ou na atividade física. Sentir o desconforto quando a gente está fazendo um cavalo no Kung Fu, na altura da coxa, é muito diferente, é muito mais fácil de você conseguir começar a suportar do que você sentir um desconforto na sua vida, que não é físico, que pode ser emocional. E lidar com o desconforto do cavalo pode ser uma forma de você desenvolver uma forma de lidar com esse outro desconforto emocional, bem a grosso modo. Então, Alexandre, desculpa atividade a pausa física. de você continuar, já falar para o pessoal. Agora a gente vai entrar no tema específico da saúde mental e artes marciais. E grande parte aí da turma que está assistindo, pratique, conhece artes marciais. Se você tiver alguma dúvida, alguma pergunta, alguma sugestão, passa para a gente que eu vou estar passando para o Alexandre. Então, o Alexandre estava explicando qual a relação das artes marciais com a saúde mental.
E a capacidade de criação que a gente tem, quando a gente se dedica, a gente se esforça para superar uma tarefa e transfere isso para nossa vida diária, né? Isso. Mas isso, Ortega, isso é independente do as artes marciais têm um favorecimento para esse tipo de contato. Mas a atividade física, que a arte marcial também é uma atividade física, por outras contas, ela também é importante para isso. Não necessariamente isso é uma coisa exclusiva das artes marciais, mas a intensidade é diferente, é maior, vamos dizer assim. Mas a atividade física dentro de casa, agora nesse momento, é o momento do quê? Não é de você explorar seus limites físicos e cardiológicos e suar o chão, depois você vai ter que passar algo para limpar, que vai dar um trabalhão, mas é o momento de da gente se desenvolver e se perceber, né? O alongamento é muito importante. A gente vai passar muito tempo sentado, às vezes vendo televisão, vendo Netflix, vendo filme, série. O desenvolvimento físico, ele também tem a ver com o emocional, não só por essas questões que eu falei, tem a ver com uma questão fisiológica também, né? Se você pratica uma atividade física, mantém o seu corpo ativo e você se alimenta direito, o seu sistema imunológico fica melhor, né? A sua condição de saúde biológica fica melhor e consequentemente, a mental também, né? Um mês de quarentena, ele afeta de várias maneiras, principalmente na questão do quê? Quem tinha uma atividade física regular, por exemplo, vai se deparar com o corpo sofrendo alterações. Ele não consegue manter uma atividade física dentro de casa. E a percepção corporal que ele vai ter dele mesmo é diferente. Ele vai começar a perceber que ele não levanta mais o mesmo peso, que ele não abre mais tanto, ou não tem mais tanto alongamento que tinha. Isso vai gerar angústia, vai gerar sofrimento. Pode ser que para uns isso seja insignificante, para outros não, né? Apesar de eu estar falando do sofrimento de uma forma geral, que ele nunca vai ser o mesmo para todo mundo. Mas o que que eu ia sugerir para facilitar isso, em conjunto com o sofrimento do isolamento social, quando vocês forem fazer, quando a gente faz alguma atividade física, é muito importante ter alguém do lado, né? Nem todo mundo tem a autodisciplina de fazer tudo sozinho. Então, é isso que vocês já estão fazendo na Academia Central, que é fazer o exercício em conjunto com colegas. A gente pode não estar tocando no colega, mas fazendo exercícios online junto, né? Mesmo que sejam só alongamentos, liga para o colega, faz uma videochamada no WhatsApp, não toca o 4G, põe no Wi-Fi, deixa o celular lá, vai alongando. Fala, e aí, o que você acha que dá para fazer agora? Esse contato também é importante, é um contato social, preservar as relações interpessoais. Tem um Mas no sentido da atividade física, exemplo simples que fala com amizade é como se fosse uma planta, né? Se você deixa de regá-la, ela morre. isso. Eu li esses dias, foi um post no, na rede social do Facebook, foi de uma pessoa que estava explicando a questão fisiológica da ausência do contato, né? Bem a grosso modo, é como se fosse assim, quando a gente vê uma pessoa que a gente gosta, seja por uma paixão ou por uma amizade, nossos olhos mandam uma mensagem para o nosso cérebro. O nosso cérebro tem uma parte da memória que ele guarda isso. Então, é como se estivesse alimentando um sentimento no nosso cérebro, né? Se a gente deixa de ver essa pessoa, essa mensagem não chega. E a gente tem uma forma biológica de preservar o nosso sistema e excluir aquilo que a gente não usa mais. Então, é como se o próprio cérebro estivesse excluindo, depois de muito tempo, aquela sensaçãozinha estranha. Não é que a gente vai perder isso para sempre, mas a questão é que a gente poder ver o outro, mesmo que seja através da tela, escutar a voz, interagir, preserva isso e melhora. Isso reflete no corpo inteiro, na questão do batimento cardíaco, na questão do sistema imunológico. Então, assim, querendo ou não, o contato ele ainda é essencial, mesmo à distância. É o poder do toque. É o poder do toque. Assim como diz, uma imagem vale mil palavras, um toque às vezes também tem. São diferentes tipos de comunicação, correto? Isso. É um diferente tipo de toque também agora. É um toque no sentimento. Legal. Brincando aqui, é o toque do coração, vamos dizer assim. Boa, Alexandre. O Mestre Barbosa está acompanhando lá dos Estados Unidos. Ele queria comentar um pouquinho da parte não física das artes marciais, que tem a ver isso com a gente está falando, né? A parte não física das artes marciais.
né, no sentido do autocuidado, né? Semelhanças também no esporte, né? Mas que na arte marcial a gente trabalha e fala que a arte marcial é muito mais do que socar, chutar e derrubar. Ela envolve agora outros Sim. valores, outros princípios, né? Pode comentar um pouquinho sobre isso? Sim, claro. Ainda assim, nesse momento é uma questão do autocontato, né? Acho que essa é a palavra-chave. O momento do atleta, do artista marcial, ou de quem pratica a arte marcial agora, não é aquele de desenvolver, de aumentar, de expandir os limites, como eu tinha falado. A gente não vai, não temos, às vezes, espaço, nem tempo e nem condições mais de suar o chão, né? Brincando aqui com o termo, mas é um momento de autopercepção. Por exemplo, se a gente fosse fazer um kati ou kata, ou eu não sei como é que chama no taekwondo, eu esqueci o nome, peço desculpas. Se a gente fosse fazer qualquer uma dessas técnicas, é o momento de fazer mais pausadamente, num espaço mais curto, perceber a amplitude dos movimentos. Então, esse é o momento de autopercepção corporal, perceber os próprios limites, perceber coisas que fazer de uma forma que é diferente quando a gente faz no tatame, que é uma forma diferente de como a gente faz em qualquer outro lugar, independente das artes marciais ou não. Mas esse é o momento do desenvolvimento da autopercepção. Essa é a parte da ausência de contato que eu acho que é a mais importante da arte marcial agora. Fora tudo isso que eu estava falando da questão biológica e fisiológica da saúde mental, é essa, né? Para o atleta é manter, perceber que ele ainda pode se desenvolver, você ainda temos chão para desenvolver, mesmo não estando no tatame, estando dentro de casa. Sempre tem o que desenvolver. Sempre tem algo novo a ser descoberto. Isso sobre nós, sobre as artes marciais, sobre tudo. Isso faz parte da filosofia do Zen, da fenomenologia, no caso da psicologia também. É uma frente filosófica. Quando a gente olha para alguma coisa, a gente sempre pode mudar o nosso ângulo de visão e aperfeiçoar isso. Isso se aplica nas artes marciais. E é diferente, difícil, porque agora, por exemplo, na Academia Central Kung Fu, a gente tem um espelho diferente, a gente consegue ver o próprio corpo. Agora, de repente, a gente não vai ter espelho. Vamos ter que nos alongar e nos esticar e aplicar um golpe sem ver. É um outro. Reinventar e achar novas estratégias de desenvolver e promover sua saúde física e Isso. mental. Isso. É uma coisa mais singular mesmo agora. Legal. Mais individual. Novos desafios. Pessoal, tem mais sugestões, observações? Pode escrever que a gente vai compartilhando aqui com o Alexandre. Se alguém puder compartilhar um ângulo de vista diferente, nem sempre eu posso captar tudo também. Tá? A gente está tendo uma média aí de 23, de 20 a 25 pessoas. Obrigado à audiência de todo mundo. A gente espera estar contribuindo. Todo sábado a gente vai estar desenvolvendo um tema para reflexão, que tem tudo a ver com o que o Alexandre falou, da gente se reinventar, da gente achar novas estratégias para se cuidar. Bem? O Alexandre, então, fala um pouquinho aonde você atende, suas estratégias aí de continuar cuidando dos pacientes. Fala um pouquinho disso. Tá. Assim como vocês, eu também tive que me reinventar um pouco, né? O atendimento online, atualmente eu atendo no consultório que fica no Satori GT, que é, como você disse, né? É um lugar onde eu tive a minha formação em Gestalt Terapia, que é uma abordagem psicológica. Normalmente eu atendo lá fisicamente, mas agora eu atendo, na minha própria casa. E eu tive que fazer algumas alterações quanto a isso também, né? São atendimentos online para quem ainda quem tem interesse, né? Quem não se preocupa com a distância e quem não se importa. Porque às vezes tem fatores que não dependem da minha competência, né? Por exemplo, tem pessoas que moram com a família dentro de casa e você falar de coisas suas, de sofrimento seu, nem sempre você quer que o outro vai escutar, né? Essa é a questão que é mais importante de uma clínica, de uma sala, né? O sigilo, a privacidade. Então, isso também atrapalha. Eu consigo fazer isso aqui na minha residência de uma forma. Eu coloco fone
fone de ouvido, não tem tantas pessoas aqui, eu fecho as portas, eu tranco. Eu atendo num fundo assim, agradável também, como está aqui atrás, né, homogêneo. Isso tem tido algum resultado. Para mim também é uma forma nova de autocontato, porque eu percebo em mim e no outro uma diferença. Né? Olha como que é engraçado. Toda essa questão também é uma questão nova para mim. Né? Ainda assim, é uma questão nova e que lidamos da forma saudável, tentamos lidar da forma saudável, da autocontato, da autopercepção. Como eu disse no começo do nosso bate-papo, uma coisa inédita para a nossa geração, para o mundo todo. Então, eu também tenho que perceber, reinventar e conversar com o meu paciente, ver quais são as outras alternativas que podemos fazer. Às vezes, são pequenos detalhes desses que a gente não percebe. E é esse, como eu estava dizendo, é isso que eu favoreço, o contato consigo mesmo, para poder perceber essas pequenas coisas e juntos fazermos um reajuste. De repente, você vai estar fazendo o seu reajuste. É um processo todo longo, complexo, e que vai no tempo de cada um. Legal. Mas esse é o caminho que eu vou. A gente vai compartilhar no. Depois a gente vai deixar disponível esse bate-papo nosso e junto a gente coloca os endereços, os contatos do seu atendimento e também os links de acesso aos nossos treinamentos. Para quem não tem experiência com artes marciais, a gente tem esses links, eles têm como objetivo esses vídeos introduzir a pessoa à prática, que são técnicas bem básicas e com a pedagogia própria para a pessoa dar os primeiros passos. Está bem bacana esse projeto nosso. Bom, fala então um pouquinho do seu contato para atendimento, por favor. Perdão, não entendi a pergunta. Seu contato atual de atendimento, para quem quiser te procurar, conhecer, buscar atendimento. Quem quiser me procurar agora, pode mandar mensagem no privado, tanto aqui no Instagram, quanto no Facebook, ou pelo meu WhatsApp, a gente pode deixar isso disponível, né? Junto com depois da postagem. Eu vou compartilhar o vídeo nas minhas redes sociais, eu posso deixar o contato. Para quem tiver interesse, quiser conversar, né? A primeira consulta eu sempre convido as pessoas para fazer uma entrevista, não necessariamente essa entrevista vai ser cobrada. Para quem quiser conhecer o trabalho. Então é isso, eu prefiro esse tipo de contato mais pessoal, mais individual. Eu deixo certinho. Legal. Acho que é isso, né? Legal. A gente vai colocar nos links seus contatos, vai colocar também os links de acesso do YouTube, Facebook, Instagram, para te achar e também para encontrar os vídeos que a gente está disponibilizando os treinos online. Alexandre, muito obrigado por esse bate-papo, para a gente conhecer, para a gente esse momento de reflexão, para a gente olhar para dentro e enfrentar melhor essa situação. Bastante gente já agradecendo. Muito obrigado também a participação de todos. O que mais, Alexandre, que você Eu que gostaria de agradeço você, completar? professor. Oi, perdão. Eu que agradeço você pela iniciativa. Parabenizo você pelo projeto, está sendo sensacional. Eu estou achando muito bom. Agradeço pela oportunidade e por todo mundo que está aqui acompanhando e está ouvindo a gente também. Quem tiver qualquer dúvida e quiser me perguntar, tiver qualquer sugestão, tiver qualquer coisa, pode entrar em contato comigo. Tá bom, pessoal? Legal. Obrigado a E todos. lembrar que esse trabalho é em equipe. Todas as academias do Paraguai, da Curva Central, seus professores, a gente está tentando trabalhar em conjunto para superar melhor esse momento. Bom, é isso aí, pessoal. Muito obrigado. Abraço a todos. Obrigado, pessoal. Grande abraço. Valeu.